Tens Ghost? Já te não morres? Já tem Swiftness, já tem Swiftness. Ah, já está bem. Mas já. Matas? Flashou. Foi top. Pega esta aí. É o E, está a ser Blitz. Mas tu matas, tá não? Está a ser Blitz. Tá é sem flash Q? Na casa? Está sem grab. Tens que flashar aí. Ah, isto não vai resultar, pessoal. Ah, afinal resultou uma. Eu também estou aí, estou à esquerda. Só que não tenho ulti. Não tenho ulti, calma. Estamos em quem? No Gragas ou no Blitz? No Bomba. Ok. Estou à espera. Calma. No Blitz, calma. Bora, tá Blitz. Mata. Morto. Oxe. Nice. Puto, okay. O Gragas a fazer damage. Dá mais. Foste matar? Ah, o que é que era? Zero damage e depois zero damage e depois vai de cona, mano. Logo. Não leva zero damage, mano. Acho que não, foda-se. Vai. Tu sais, estou aí. Alt 6. Oh! Isto acerta-me! Vai. 2000 anos. Que mentira! Alt R. Tira! Já tens isso assim? Que roubado! Nice. Eu nunca passei isso. Pois gato, Jones. Bom que. Ui, estou a subir. Aguentas? Tens ulti? Tenho ulti. Ok, tu a chegares. Eu estou a dar TP, estou a dar TP. Aguenta! Vai esse que eu vou a Gragas? Tu matas, não? Com o que eu sou? Será que não acertar, se foda-se, merda. Eu não tenho W, meu. Já, mas eu, peraí. Ah, tá, acho que a minha Oriana, não. GP. Foda-se, não é. O gajo usa o E no fim. Já não open. O quê? Puta, ela tem stun. Nem sei se o mato se acerta aqui um quê. Pera, se for a Yomi, dá-se que eu vou matar. Acho que tanta vida, meu. Filha da mãe. Não sabia que o estava tão fácil. Olha, o bomba tá aqui. Ela tem ulti, a Oriana não tem. Quer dizer nela? A Oriana tem ulti. Tira. Bem, passa. Passinho. Bah, colocada. Matas? Ai, eu não acredito, sou da senhora das minions. Matamos. Estou a ir, vou passar aqui. Tu já foi, bro. Estou a ir. Queres fightar? Consegues? Já nos camos, confia. Olha, queres ir? Tem ulti, acho. Camos, está aqui o bomba, fodeu. Good job. Ok, tu estás dedos. Bora, não tem flash. Gregas está a mid, atenção. Aí vais com o bomba. Não tem bomba, também dá para a mãe, puto. Não tem ulti, Gregas. Isto tem pena no balance. Um item deu-me uma corrupção e matou-me. Não tens fucking users, nível 7. Aí, mano. Bomba, bro. Aí tem exhaust, foda-se. É o Gregas, está huge. Também está mega fé dela. Fuck. Exhaust de merda. Eu tá disto, mano. Já não jogo Rexé há muito tempo. Nós estamos a pensar no nosso. É o clássico. Olha, malta. Estão a ver, não estão? Que merda é que o teu chat está a falar? Não tem ele, tem. É big? Olha. Ok, good job. Faz. Estou morto. Ora, bora matar o Grey. Eu tenho ulti ainda. Acho que não dá. Nice. Olha, tá aí o Blitz. Epá, não consigo dar dodge a 47 mil merdas, velho. Já está, vai. Tem que shot. Não tem exato. Gragas não tem R. Gragas não tem R nem flash. Calma, vai para ti, velho. Tá aí, não tenho. Olha. Não dá. Eu tenho TP no flank, se vocês quiserem. Olha lá, bom. Está aí o Gregas ainda, cuidado. Ah, TP nas costas. Olha, 7. Queres fazer o passe para mim? A casa tem flash. Tá para sim. Acho que deu merda, está aqui tudo. Mas acho que sim. Olha. Nice. Olha. Aqui. 2 segundos para o meu combo. O 7 está sem R. Está sem flash. Nice, TP? Clean. O que é que essa merda está a fazer a animação do... Não tem smite. Não tem smite, isso. Ela está-nos a ver, Oriana. Já é TP, digam, ok? GeForce, não! Era isso. One shot. Ai, o damage do gajo. Mas isso não faz sentido. Estou a chegar, Fer.
Mata essa bomba. Tem phase rush? Ah, tem phase rush. Já dei flash. Nice. Olha, vou voltar. Faz isto rápido. Oh my fucking Herald. Só desse Herald, merda. Mano, eu deixo-nos adicionar uma pequena círculo, está bugado. Posso ir com o Herald? Podes, mas fica à minha frente. Não. Eu fico, eu fico. Puxa o gajo, puxa. Ah, tá, cuidado. Ai. Está aqui tudo, acho. Estou aí. Deixa de estar aí. Eu acho que era melhor ter um salvador. Eles estão lá com 5 damage por segundo, meu veneno. Não fez o suficiente. Acho que devíamos dar outra aqui, jogar só sei. Olha. Olha, o que é isso? Estou. Olha, Estou a chegar. Estamos à casa? Olha ali, caça. Eu posso flashar nela? Não dá. Tá meu. Tá meu. Gragas, estou? Barão ou bomba? Vamos à bomba? Não. Vou passar. Anda! Não tem flash, não tem flash. Ah pá, que merda de boneco pá! Pois está bem, não tem flash, mas... Ah, no way! Era um básico ali. Mas que damage que ele está a dar, meu. Que dano. Com jeitinho dá, vai dar. Não dá. Olha. Ok! Pena. Worth it, 1000 gold. Como é que está o nosso AD carry? Querem virar no bomba? Bomba. Bora? Estou cá. Nem conseguimos ser, ele é logo one shot. Ai, quase, cara. Nice life. Que pena é este, meu? São blitz? Pessoal, o setting é um invisible barrel. Querem forçar um 5x4? Já, eu gostava, mas não tens bons sítios. Oh, tens a Rek'Sai, tens o portal da Rek'Sai. Eu tenho flash, eu posso entrar com flash. Já, temos. Então bora. Vai, vou tens TP? Frente, não. Flashou, vazou. Tá bom. Okay. Foi fixe, afastamos os gajos. Flashas é que conseguimos. O set está top, eu não estou aí. Já lhe dei chapadão. Matei? Não agregas uma vida? Bomba! Ok, está morto. Tudo à caça? Oh my fucking god, man. Damos. Era boa, toda a proxy. Já reprovou a vida toda, o gajo, não já? Puta do caralho! Nós temos a proxy. Oh. Com jeitinho? É o entra e sai, é o entra e sai! Entra, Zeta, agora lá, jumpscare. Olha, ficou contra a parede! É o entra e sai! Ah, ele não tem outro, vai lá. Mas como é que o champion tão tanque e dá tanto damage e é... Não, nós apanhamos ali... Vamos levar o inib. Vamos levar mid, W. Bora, inib. Jogas para acabar? Coloca o recall dela. Conseguimos. Mano, foda-se. Alguém der recall, diga-me, ok? Ok, então já não, para já não ninguém. Teleporte. Orienta TP. Defende. Está virado, eles querem ninguém. Ai, não deu para cancelar, estou morto. Ok. Obrigado. Não dá. Eles querem acabar. Tipo, o inib, consegues recuar? Eu vou tentar dar wave clear, eles querem acabar. Eu vou comprar stopwatch. Técnico. Mas acho que estão a abusar muito. Quando a Rek sai spawnar. Gragas! Ah, tu me cagaram no Gragas? Gragas, já. Vai, Toffee, vou-lhe mandar W. Estes barris invisíveis. Já, dá-lhe W. Engraçado. Olha, Drake é soul. É frio. Olha, caça. Mata. Nem consegui clicar, só pode já. Nice, está morto. Ele tem W? Nice, que lindo, let's go.
Olha, olha, o Grom está a fazer isso. Há potencial, o 7 está a bot sem TP. Eu tenho ghost. Mas no Gragas, bora, bora, bora. Please, vou entrar. Estou cá. Dragon, entra. Olha, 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 vou dar slow, vou dar slow, vou dar slow. Aqui, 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 galera, galera. Estou aqui, estou aqui. Presta para a grid, presta para a grid. Bora, bora. Eu só me mantei calado. Olha, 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 olha. Apanhas? Estou a ir, estou a ir, estou a ir, estou a ir. Passe. Flashou, filha da mãe. Acaba o jogo, acaba o jogo. Mata. Acaba o jogo, guarda o play para cá, caralho. Eu vou base do TP, vou base do TP. Ajuda. Ajuda. Mata, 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 mata. Mata. Nice. Lida, mano! Power, man! Sim, God, mano! Vai jogar, malta! Kills, mano! Passei o jogo todo a mimi, mano! Vai mano, tu falhaste no início da fight e o teu boneco parou-se no chão. Já, meu, aquele cheat, meu! O João, ajuda, ajuda, ajuda! O Afelos parado no mapa, mano! Já, meu! Que comeback, let's mais go! Nunca mais! Se ficarmos a Afelos, eu vou jogar dele! Yeah, mano, é que dá com cada chapadão, mano! Chapaduli, meu! Mano, eu vou virar a Mainec, foi cagando adiante. É o... Grande jogo, grande jogo, grande jogo.